Vai! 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 V
Início do quarto e último assalto. Thank you.
volta, volta, amor. O combate correu bem. Correu. Um adversário difícil, já não é a primeira vez que defronto o Nuno, mas agora desde que mudei de clube, desde que vim para o Clube Braga, a minha evolução está a crescer e é o que eu quero fazer, é continuar a evoluir e agora estrear-me profissional no dia 6 e tornar a ganhar, que é o meu objetivo. Portanto, queres chegar longe? Quero chegar longe. Apostei muito nisto. Graças aos meus treinadores estou a conseguir evoluir. Só eles é que lhes tenho a agradecer pelo sucesso que eu estou a ter agora, neste momento. A modalidade está em alta por Braga. Está em alta e ainda vai crescer mais, porque a equipa que nós temos é muito forte e estão a crescer novos valores e cada ano que passa vai ser melhor.